Faz a carinha de quem tá pulando. Olá, eu sou o Vinícius Teles do Casal Partiu. Hoje eu e a Paty estamos aqui em Sofia, na Bulgária, mais especificamente num restaurante aqui perto de casa. Eu vou comentar um pouco nesse vídeo sobre a experiência de comer fora aqui em Sofia. A gente está ficando num bairro que não é tão central, mas ao mesmo tempo não é muito longe do centro. De táxi do centro para cá dá talvez uns 7 minutos mais ou menos. Então ainda assim é bem tranquilo. Merci. E aqui nesse bairro, a gente tem uma variedade bastante grande de restaurantes, porque aqui em Sofia acontece algo que é semelhante com o que acontece em Buenos Aires. É uma cidade que, nos bairros, você encontra todo tipo de comércio que é necessário. Então, não só você encontra todo tipo de loja necessário, como também restaurantes, supermercados, em grande quantidade. Então isso facilita muito a vida, porque na prática a gente não precisa sair daqui do bairro para ir a nenhum outro lugar, por exemplo, para fazer compras ou para comer ou nada disso. A gente consegue resolver tudo facilmente por aqui, sempre andando de um lado para o outro, sem maiores problemas. E aqui, perto do apartamento, tem uma variedade muito boa de restaurantes. Tem pelo menos uns 5 restaurantes bons, que a gente vai variando ao longo da semana, quando a gente vai a cada um deles. A comida é muito boa, de um modo geral. E aqui na Bulgária, uma coisa que a gente notou é que os cardápios são bastante grandes, ou seja, você tem muita opção de pratos, desde salada, sopa, pratos principais, bastante carne, assim por diante. E os pratos também, especialmente mais fora da área central, os pratos são bastante baratos, na verdade, bastante acessíveis, de um modo geral. E, de um modo geral também, a gente tem a possibilidade de almoçar em lugares que têm um bom ambiente, né, um lugar agradável, como esse que a gente está aqui no momento, que é bem pertinho do nosso apartamento. E a gente vai dar uma ideia de preços. Então, agora já chegou aqui uma das coisas que eu pedi, que foi essa sopa. Essa sopa é muito gostosa. E ela custa 2,50 €. Isso dá 1,25 €. Então, 1,25 € é uma sopa que, sabe, segura bem a fome. A Paty pediu um prato e eu também pedi um outro prato principal. E eu vou dar, eles vão chegar daqui a pouco, mas eu já vou dar uma ideia de valor. O prato da Paty custou 8 lev, que dá 4 €. E o meu prato custou 10 leve, que dá 5 euros. Normalmente, o valor do prato varia, né, no que a gente pede. Eu diria que de 7 a 12 leve, mais ou menos. Portanto, de 3,50 € até 6 euros. Só que os pratos são bem servidos, então a gente come muito bem por esse valor. E é um valor bastante razoável. Dá para se comer pagando bem menos ainda aqui. Dá para comer pagando metade disso. Se você comer coisa mais simples, talvez em outros lugares mais simples. Mas como isso está mais ou menos dentro do nosso orçamento, a gente prefere esses lugares mais legais, obviamente. E por outro lado, se você estiver na área mais central da cidade, especialmente naquela área que tem mais turistas e tudo mais, obviamente o preço sobe bastante. E aí normalmente é o dobro do preço que a gente pagaria aqui nessa área que a gente está, por exemplo, e nas outras áreas mais afastadas do centro da cidade. Mas de um modo geral, o que vale dizer é que Sofia é um lugar excelente para se comer muito bem, todo tipo de comida que se queira, e com preços bons e também em ambientes muito agradáveis, como é esse que a gente está aqui no momento. Um ponto que vale notar é que, do ponto de vista do cardápio, fora do centro, nem sempre a gente encontra a opção do cardápio em inglês. Aqui, onde a gente está, tem alguns restaurantes que têm o cardápio em inglês, alguns outros não tem, mas quando não tem, como é o caso desse aqui mesmo que a gente está no momento, muitas vezes tem a foto. Então com a foto a gente se resolve, a gente pergunta para o garçom, tipo, um pouquinho mais, e se resolve sem maiores problemas. Mas, especialmente mais próximo do centro, de um modo geral, tem o cardápio em inglês também, além das fotos. Eu adoro comer na Bulgária, delícia total. Faz a cabecinha. Se eu gosto de comer na Bulgária... Aqui na Bulgária isso quer dizer sim, e o não é assim.
Eu sei que parece absurdo, mas é assim que funciona, é o contrário do que a gente faz. Então, quando você vira alguém aqui fazendo assim, quer dizer que sim. E quando você fizer assim, quer dizer que não. Ou seja, é muito confuso. Tecnolixo.